tá focadenciado, vamos procurar um esquema que vocês gostam. Vamos começar por aqui, depois a gente conversa. Olô? Chega na casa, mas o derradeiro, a primeira
perna dela, você dançando em cabuleiro. Quando apaga o candeeiro, ele fica mais lindo. Quando o cara é marido, ó, vai dar marido. Enquanto a sinfonia se for uma rindo. Thank you.